Ô, pai! Pai! Ué? Nossa, eu falei pro meu pai pra ele não sair, pra ir trabalhar lá no Chops, que eu ia mostrar o carro pra ele. Ele já foi. Nossa, não deu nem tempo de eu mostrar o carro. Ô, eu tenho que falar com ele também, que agora ele tá recebendo um salário pra gente se mudar dessa casa aqui. Não aguento mais tanta infiltração. É um cheiro de mofo nojento que tem dentro dessa casa. Toda hora a gente limpa, toda hora fica com o mesmo cheiro. A gente limpa e fica com cheiro. Ai, pelo menos arrumaram aqui o hidrante, né, que tinham arrancado, ó. Graças a Deus. Meu pai nem viu o carro, ó. Eu ia falar pra ele que eu ia fazer a racha com o carro agora que ele tá arrumadinho, tá tunado. Tá bonitão, ó. Mas aí, o que aconteceu, né? Meu pai foi trabalhar e não viu o carro. E aí? E aí? Ô, você viu meu pai? Não. Vi não. Ô, você viu que o vidro do teu carro tá quebrado atrás? Tá não. Tá quebradão atrás. Não tá não. Tá. Depois você olha no meu sujeira. Vídeo. Ô, tá perdido com esse guincho aqui, é? Oi. E aí? Obrigada por ter me ajudado a arrumar o carro, hein? Que foi? Bicudo, seu porra, cadê meu carro? Não. Ué, você volta, pegou o carro dele? Volta. Eita. Tô só manobrando, peraí. Não pode parar na frente do hidrante. Até parece que ele não sabe ler, olha só. Aí o guincho, vem um guincho pra pegar o guincho. Né? Nossa, vai. Ele ainda nossa, para na, meu Deus. E né? Na calçada ainda, é um péssimo motorista mesmo. Péssimo quem motorista. Dele? Cadê o carro dele que você roubou? Ih, caraca! Cadê os $500? Não, $500, mano? Eu falei $500? Que eu vou te contar do teu aluguel, então, caralho. Que tu mas o dinheiro não é pra mim. Tem que pagar meu pai também. Ah, então tem que pagar mesmo. Se o dinheiro for pro pai dele, tem que pagar. Caralho. $500 mas agora eu quero saber onde é que tá meu carro primeiro, porra. É, deve estar com ele guardado, né? Em um lixão. Nossa, chamou o carro de lixo. Aham. Ô, falando em carro. Tá todo fodido mesmo. É, eu quero participar de racha, que eu quero dobrar o dinheiro do valor do carro pra eu poder depois comprar uma casa ou alugar. Sabe quem faz racha aqui? É, eu vou ali ver o negócio. Racha, tá. Caralho? Ah, o quê? Com que carro? É com o carro do meu pai, cê é louco. A gente arrumou o carro. Garoto, esse carro aqui é super rápido, não tem nem como eu perder mais. Esse carro aqui tá maravilhoso agora. Tu tá rindo de deboche? Esse carro tá arrumadão, ele tá rapidão. Esse carro, velho. Ele tá rapidão. Corre, Bia. Entenda, ele é um sedã, mano. Claro que ele, corre. Ele foi feito pra ter espaço, mano. Ele é carro de família, ele não é carro pra correr. Ele não, é mas... Aí, ô, oh, tira o carro aí, eu preciso tirar o carro aqui, né? Ah, ô, cabeça de baraguá. Pra que você vai tirar o carro? Que eu vou fazer caixa com ele. A gente vai sair, né? Sério? Ela disse que eu tava falando. Ai, ué, pô, é. Você deve tá louca pra fazer racha com essa porra, né? Esse claro que não, cara. Que não corre porra, claro que corre, a gente arrumou não, ele. Eu falei com você tá vendo, pra gente tá tunar vendo o carro. Carro aqui, ó, isso aqui, o carro do teu pai é um sedã, carro de família. Então tu quer me tá emprestar o seu carro? Carro, aqui, ó. Carro que corre, hein? Carro nem de família. Fudendo. Ah, então, tira o carro aí, você que eu vou lá. Dirigir? Eu não sei nem onde é. Esqueceu o carro aí. Claro que não. Esse carro aqui corre pra caramba. Onde é que é, doida? Mas então, você vai comigo, onde que é? Onde vocês vão? No esgoto.
Ah, mas é agora? É anoitecendo, né, Ah, de pô? noite? Ah, então eu vou lá no Chops falar com meu pai e eu espero Quer ficar de carona? noite. Não, não precisa não. Eu vou andando que eu quero ver se já tem outro. Se aqui já tá aberto pra eu conseguir Tá bom, trabalho. então eu vou sair pra comer. Tá, vai lá. Essa mina deve estar tá louca achando que vai conseguir ganhar racha com esse carro. É, ele não sabe que esse carro aqui tá todo arrumado, filho. Eu vou ganhar um monte de dinheiro pro meu pai, cê é louco. Bom dia, moço. Ah, eu, hein? Aqui tá direitinho, arrumadinho. Claro que eu vou ganhar. Eles são malucos, acham que eu não vou ganhar. Claro que eu vou ganhar. A gente arrumou o carro. Por que que eu não ganharia? Nossa, acabou que meu pai ficou me segurando lá mó tempão, cara. Ah, pelo menos ele pagou um lanche pra mim lá no Chops, né? Eu falei do carro. Ele falou que viu rapidinho o carro. Eita, que música é essa aqui? Ele tá fazendo boate aqui na frente da minha casa. Ô, você tá achando que isso aqui é festa? É? É festa. Tá saindo a música da onde? Desse carro aí ou desse negócio aqui verde? Que eu nem consigo identificar. Meu carro, ué. Ah, então. Você acha que esse guincho vai ter algum som? É, às vezes tem. Tá achando que só porque é guincho não tem som aí, bico. Ele tá humilhando teu carro. É louco. Tira esses carros da frente logo, vambora fazer o racha. Vou até Que ficar quieto. hoje eu vou abalar, abalar, abalar. Sei lá o que eu Não, vou sério falar. que você vai realmente correr É esse carro? claro que eu vou, esse carro tá Saudade pra você, rápido. só achei o guincho do meu pai. Tchau. Meu Tchau. Deus. É claro que eu vou ganhar. Deixa eu ligar essa música horrível aí. Não. Tem que ir até devagar, porque esse carro tá tão rápido. Tem que até. Aí sim. Tem que ir até Oh, tá devagar. rapidaço, hein? Claro que tá, eu tô indo devagar, você é maluco. Vou botar rápido aqui, vai bater o carro à toa. Aí, até te passa. Nossa, isso é muito ruim. Até me passa. Nossa, já voltei aqui, ó. O pessoal já até chegou. Nossa, aquele carro rosa, que bonitinho. Caraca, mano, raso com branco. Eu ia querer um carro desse, hein? Deixa eu ver. Às vezes eu posso apostar corrida com ele quando eu tiver dinheiro. Aí vai que o cara quer o carro, né? Aí eu ganho o dinheiro dele. Tá ligado? O cara perdeu de lavada, tá ligado? Eu só passei e vral! O E aí, cara gente? ficou no chinelo, rapaz. Fala aí. Aí, de quem é esse carro aqui, Teixeira? Bonitão, cara. Hum? Nossa, esse carro ia ficar muito legal comigo. Quem? De quem é esse carro aqui? Acho que ele tinha saído, velho. Deixa eu ver, cadê aquele porra? É do cara ali do lado aqui, aquele ali de azul. Ah, tá. Nossa, muito legal o carro dele. Um dia eu vou apostar a corrida pra ver se eu ganho esse carro dele aqui. Bonitão, vai ficar legal em mim. Ô, com quem que a gente aposta a corrida? Esse idiota bateu no Qual? carro do. Acho que ele bateu no teu carro, hein? Bateu não. Não, bateu não, graças a Deus. Ô, Mas com se ele quem que eu. batesse, ele tava Quem fudido. que eu posso apostar a corrida aqui? Mano, você chega, escolhe Fala, aí qualquer Teixu. um. Não, E eu. aí, mano? Quero ser. Suave? Ei, JJ, de boa, toca aqui, meu irmão. E tu tá, mano? Tá Eita, sumindo? careca. Ah, né, mano? Tô fazendo uns bagulho aí, tá ligado? E Ô, metendo umas encrencas. eu quero Quer beber fazer também? apostar racha aí. Com quem que eu posso apostar racha? Posso Eu. com ele aí, mano. Contigo? Ah, então já é, vou pegar meu carro. Só botar ele ali na frente. Tá bom. Vai ver que hoje Cara, eu vou na ganhar. moral, pega leve, mano. O carro dela, ela acha que esse carro corre, cara, já tem, sabe? Ó, já tô indo, hein? Pega leve. Cadê o carro? Vou botar É, aqui, aquele ó. carro ali, aquele sedã. Caraca, esse pretão aqui? Ah, vocês falam alto? Tô longe, estou ouvindo eles falando aí. Espera, ele vim botar o carro dele aqui, ó. Eu tô com o carro do meu pai, tá mó escurão. Eu não sei deixar o um negócio no carro. Deixa eu apresentar. É, prazer, tá? Meu nome é Bia aqui, ó. Bia. E aí, princesinha? A Cadê gente o vai. carro? Tá aqui esse carro aqui, vai valer quanto a corrida? Ah, entendi. Vai correr com o Dodge. Não, pô, com esse carro aqui, ó. Não, ela vai correr com Com a Regina. aquela coisa. É. Mas eu Tá vou te ganhar, tu no vai ver só, break. pô. Ele tá me zoando, ele? Claro, Bia, ninguém corre com um carro desse. Esse Ah, eu carro corro. é. Vamos. Quanto que tá valendo aí pra gente poder correr? São Milzinho, regras do milzinho? local. 2.000. 2.000 já, então, vou Ô, ganhar. peraí, ô, cara, pega leve aí, mano. Mas é a regra Entendi, daqui, você sabe, não né? É, eu sou eu que sei, mano, mando. mas eu Vou ganhar sei. mesmo, Mas você não não adianta vai, esse né? valor aí, não. É, eu tô Você sabe. ligado, né? Não, depois eu falo pro Adianta chefe, não. faz aí pro mil. Eu vou ganhar mesmo? Aí, Bia, vai ser mil, tá? Tá bom, obrigada. Ô, tem que tirar o Vai, teu carro aí, Teixeira. eu vou fazer a largada, Tá. suave. Vou acompanhar também pra ver quem é que vai. Quem que vai ganhar. Ah, já Vou sabe pegar que eu leve em vou você. ganhar, pô. Eu que vou ganhar. Vai, ó, no 3, Bobão. hein? Vai. Quando eu abaixar o braço, hein? Ai, que alto. Um, Ai. dois, três. Ai, nossa, ele já foi na frente. Ai, caraca. Ai, deixa eu virar aqui. Ah, só vou ganhar dele, ó. Vou passar.
Cê é louco? Esse carro do meu pai tá correndo muito. O bicudo arrumou o carro. Ai, quase entrei. Quase fui pra água. Ai, caraca. Tá muito rápido. Nossa, derrubei a casa dos outros ali, mané. Ih, mané, os mendigos perderam a casa. Já era. Eu levei a casa do mendigo. Ai, nossa, já tá saindo fumaça do motor do carro do meu pai. Como assim? O carro já tá arrumado aqui, ó. Ai, ai, entrei na água. Meu Deus do céu. Caraca, esse carro tá deslizando muito. Ai, meu Deus, cadê o cara? Ai, caraca. Ai, me passou. Ai, caraca, acelera, vai, vai, vai. Ai, motor, aguenta que depois eu arrumo peço pro bicudo arrumar, vai. Ai, caraca, não, ele vai me ganhar, ele vai me ganhar. Nossa, eu não tenho dinheiro pra pagar ele. Ai, caraca. Ai, o carro. Ai, caraca. Não, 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 não. Ai, que isso? Ai, caraca, agora já era. Ai, o carro do meu pai. Ai, agora já era. Caraca, agora já era. Olha, tá saindo fumaça, amassou aqui. Ai, meu Deus, o que, que eu bati aqui? Caraca. Aí, agora? Tinha um carro ali. O que, que eu bati? Ai, meu Deus. Caraca, ferrou. Ferrou muito. Ele ganhou? É, ele ganhou, né? Eu falei pra você. Pô, eu levei uma... Tá amanhecendo. Eu levei umas casas de mendigo. Aí o carro bateu aqui, tá saindo fumaça. E agora? Meu Deus, olha o carro. Nossa, ele tá... Nossa, meu Deus, e agora? Tudo amassado, tudo arregaçado. Não, mas foi porque eu bati na casa e depois eu bati na parede. Ele tá deslizando muito, e agora? É, agora você perdeu o racha, vai ter que pagar ele, né? Mas eu não tenho dinheiro, Teixuru, ai meu Deus. Eu falei pra você, caralho. Ah, mas eu falei que eu ia ganhar... Vamos merda lá. Também? Qualquer coisa eu falo com ah, mas o carro não pra... tá indo, o carro aqui tá saindo fumaça. Tá, ah, né? Me dá uma carona aí, não, me dá uma carona aí, deixa esse carro aí que eu tô com medo dele explodir. Tá, daqui a pouco a gente volta aqui, caraca, mano. Pô, vou pedir pra ele falar que não valeu, né? Às vezes conta, né? Não. E chegou até o final, na ida e na volta... Mas eu não cheguei até o final na volta. Quer dizer, no início, né? É, ele chegou primeiro lá no final, então ele ganhou, né? Caraca, mano, porque... Ai, caraca, eu tô muito ferrada. Cadê ele? Nem tá aqui, ó. Ele foi embora. E aí eu posso pegar o carro e ir embora, então. Ele não foi tá aqui. Foi nada, foi nada. Ele não tá aqui, eu posso ir embora. Ele tá do outro lado, ele tá vindo aí. Nossa, mano. Será que ele viu? Que eu peguei... Tinha tipo... Ah, não. Eu acho que foi armado. Que tinha tipo uma pedra no caminho, alguma coisa assim, que fez o carro bater, foi pra água e ele morreu. Cadê ele? Não tem nada armado. Tá não, aqui, é. Tem o JJ? Tem que ter, não é possível. Aí, ó. Não, não valeu, pô. Vocês botaram alguma coisa ali na pista que pegou no carro do meu pai, caiu na água, tá cheio de fumaça lá, pô. Ai, peraí. É, isso aqui é um esgoto. É, mas tinha um negócio duro no chão, o carro passou, levantou e depois caiu na água, pô, não valeu. É um esgoto. É meu dinheiro. Mas eu não tenho, eu não tenho dinheiro. Eu não tenho, porque eu ia ganhar e não ia precisar pagar. Eu não sei, mas eu preciso do meu dinheiro. Mas eu não tenho, eu só tenho um carro do meu pai, poxa. É me chamando de covarde porque eu não tenho dinheiro pra pagar, caramba. Mas é porque eu não ia precisar, e agora? Ai, tô fodida, cara. Por isso que eu falei pra abaixar. Tá parado lá atrás. Porque ele tá saindo fumaça, eu fiquei com medo de andar com ele, pô. Cadê a chave? Não, mas você vai... O que você quer fazer com o carro do meu pai? O carro vai ser meu. Como é que seu, seu louco? Não valeu, você botou o negócio no chão. A regra daqui é, se você perdeu a corrida e não tem dinheiro pra pagar, você dá o carro. Que isso? Carro. Que, mas como assim? Tem nada a ver, que ideia é essa que vocês fizeram aqui, pô? Tinha um negócio ali. É sim, as regras daqui. Aqui, ó, mas você vai me devolver esse carro, não vai? Não. Que? Eu não... Teixuda, ele não vai me devolver. Ô, você vai me devolver o carro sim, você tá ouvindo? Tá escutando? Aquele carro do meu pai, não posso ficar sem ele. Meu pai vai me matar. Pô, meu pai vai me matar, Teixuda, caramba. Não, meu pai vai me matar, ele vai pegar o carro do meu pai, sem noção. Eu acabei de consertar o carro, a gente já perdeu. O único jeito de você recuperar o carro do seu pai é ganhando ele dele de novo na corrida. Mas como que eu vou ganhar, mané? Não tenho carro. Ai, meu Deus do céu. Cadê ele? Tá lá. Pô, e agora? Ai, meu Deus. Meu pai vai me matar, Teixudo. Caraca, mano. O que, que eu fui inventar a ideia também? Mas vambora que já tá de dia aí. Daqui a pouco bate a polícia aqui. Você vai perder seu carro também.
Ai, pelo amor de Deus, cara. Será que esse moço não me emprestava esse carro branco um dia, não? Pra eu poder andar, não, fazer racha com ele? Ninguém aqui empresta o carro. Ai, que merda, caraca. Tá achando que é Velozes e Furiosos 3? Ai, tô... Quem dera fosse, pelo menos seria um filme. Eu tô ferrada. Agora eu vou ter que arrumar um jeito de contar pro meu pai que perdi o carro dele no racha. Mas obrigada por ter me acompanhado, tá? De boa. Putz, grila. Vambora pra casa.